Você tá com um tempo tranquilo aí na sua casa, nesse tempo de distanciamento social? Tá aí sem fazer nada, procurando alguma coisa bacana para fazer? Vamos limpar o quintal, porque olha só, o número de casos de dengue tem crescido bastante. A gente fala muito do cuidado de estar em casa, né, de prevenir do coronavírus, mas esse tempo em casa é também uma boa hora para você prevenir do mosquito Aedes aegypti. Os casos de dengue no país têm crescido bastante, estão alarmantes. Quem vai falar com a gente é o Guilherme Machado. Gui, é isso mesmo, é uma outra preocupação além do coronavírus? Boa tarde, Camila. Boa tarde, Luara. Boa tarde para quem acompanha a Central da Esperança. É isso mesmo, a gente não pode descuidar deste outro problema que o nosso país já enfrenta há tanto tempo também. Até o último balanço do Ministério da Saúde, no fim de março, já eram registrados mais de 400 mil casos de dengue aqui no Brasil. Então, realmente é uma situação alarmante que a gente não pode descuidar. Por isso, a gente vai conversar com o José Antônio Cardoso, que é coordenador do Centro de Animais Sinantrópicos aqui de Taubaté, né, Cardoso? Fala um pouquinho para a gente dessa importância, né? Realmente, a gente não pode descuidar neste momento desse outro problema que a gente enfrenta? Não, exatamente, você pontuou muito bem. A gente vive um momento, por conta do corona, de tentar aí diminuir ao máximo a incidência do vírus e a incidência de pessoas doentes. No entanto, muitas pessoas estão se esquecendo da questão da dengue, né? Muita gente ficando em casa, que é uma oportunidade excelente para cuidar um pouco da casa. Então, como você mesmo falou, 400 mil casos, a gente não tem a sobrecarga do sistema de saúde pelo corona e acaba tendo pela dengue, né? Então, razão pela qual a gente sempre alerta para os cuidados necessários, para tudo que é importante fazer nesse momento para evitar a ocorrência do caso e evitar a sobrecarga do sistema de saúde pela dengue. E Cardoso, a gente sempre gosta de dar aquelas orientações para quem está em casa. Agora, com o coronavírus, a gente tem falado muito de limpar áreas comuns, de lavar bem as mãos. Com a dengue também são orientações básicas, né? O que que cada um pode fazer em casa? Básico de dengue, não deixar água parada, tá? Então você aproveita esse período que você está em casa, coloca aquela tela no ralo que faz anos que você está para colocar e não põe, faz o reparo na sua calha que está lá meio pensa, acumulando água, que faz tempo que você está olhando para ela e não consegue fazer. Tudo que você tiver, por exemplo, no fundo do seu quintal, que esteja acumulando água, inservíveis, vários objetos aí, procure, nesse período que a gente está fazendo de isolamento social, fazer um trabalho no seu imóvel, melhorar as condições ali, para que você não tenha a ocorrência na sua casa, no seu bairro, de casos de dengue. E eu queria pedir para você falar para a gente também um pouco como é que está a rotina das equipes nas ruas. A gente sabe que os serviços de saúde aqui em Taubaté, no interior de São Paulo, mas em tantas outras cidades do Brasil, não param neste momento e que é o caso de vocês, né? Um serviço essencial para a saúde da cidade. As pessoas têm tido um pouco de resistência para receber as equipes? Olha, você pontuou muito bem. A gente vem enfrentando aí em alguns locais uma resistência até de 70%, né? O ideal é que a gente trabalhe com, no máximo, aí 5% de resistência de imóveis não nebulizados, ou seja, não tratados, não vistoriados. Ou seja, que de cada 100 você vistoria aí 95. Alguns bairros a gente tem conseguido fazer bastante coisa, mas outros bairros há uma resistência, né? Nós estamos tomando todos os cuidados com relação aos nossos agentes, higienizando as viaturas diariamente. Os agentes estão trabalhando com antisséptico nas mãos, com acesso a álcool gel antisséptico, mantendo aquela distância de 2 metros, evitando entrar em casas com pessoas com mais de 60 anos. A gente faz a visita no peridomicílio, faz a orientação nessa distância que todo mundo tá observando aí, de 1,5 metro, 2 metros. Então nós temos tentado driblar essa dificuldade com essa criatividade, né? Mas precisamos trabalhar, nós temos que trabalhar, nós temos que deter o avanço da doença, deter o avanço do mosquito, para que a gente não tenha, como eu falei no começo, uma sobrecarga do sistema, não pelo corona, mas sim pela dengue. Cardoso, vou pedir para você também só explicar um pouco para a gente como que é o ciclo de reprodução desse mosquito, para as pessoas entenderem, quer dizer, as atitudes que a gente colocar em prática agora, como você disse, com quem está conseguindo passar um tempo valioso em casa agora para tomar esses pequenos cuidados. Que impacto que isso vai ter daqui a algumas semanas? Olha, o ciclo do mosquito, mais ou menos, ele leva, nesse período, no período de verão, 7, 8 dias. No período de inverno, 12, 14 dias até, né? Entre você ter a postura dos ovos, já numa
no contato com a água, a eclosão de larvas. Essas larvas vão virar pupas e vão virar mosquito adulto. Então, nesse período agora, que a gente ainda tem a temperatura alta, 7, 8 dias tem uma nova leva de mosquitos aí, né? Então, tudo que você faz nesse período agora vai refletir também na questão. Se você conseguir trabalhar agora esse período, tanto é que a gente insiste bastante com a população para que trabalhe a questão da dengue, que trabalhe a questão do Aedes no período de inverno, que é um período que o mosquito vai custar mais a reproduzir, não vai ter tanta abundância de água, não vai ter tanta abundância de temperatura favorável, para que a gente possa baixar a infestação e, consequentemente, baixar no futuro o número de casos. A gente agradece a sua participação na Central da Esperança. Cardoso, obrigado, viu, pela atenção. Eu que agradeço, nós estamos sempre às ordens de vocês.